Aí pessoal, mais um vídeo pro canal. Quem tá assistindo aí, curta o nosso vídeo, né? Se inscreva no canal que vai me ajudar demais. Eu ajudo vocês e vocês retribuem aí dessa forma, beleza? O pessoal pergunta muito aí sobre barulho de suspensão da linha Volkswagen, principalmente Gol G5, G6, Voyage, Fox, esses Gols, os Gol G6 e G7 também é o mesmo princípio. Então vamos lá. Os principais causadores de barulho nesse carro serve também para Polo, viu? O sistema é o mesmo da Volkswagen. Principais causadores de barulho: amortecedor, articulação e bieleta. Aqui, ó. Não sei se tá dando para ouvir, ó. Tem um carro de picolé ali fora. Ó. Esse batido seco é uma folga que tem aqui na articulação. Nós vamos substituir ela, trocar a ponteira também, que já tá com a coifa estourada. Mas enfim, esse barulho seco, geralmente esse barulho dá na articulação, ponteira e na bieleta. A gente troca direto aqui, viu? Aqui nós vamos substituir os três, porque articulação estourada, bieleta e ponteira, né? Bieleta e ponteira com os terminais, com as borrachinhas vazando. Ringe muito nesse carro quando a gente passa num quebra-mola ou num degrau, que barulho chato. Essa bucha aqui, que é a bucha da barra estabilizadora. O pivô também dá esse barulho de ringido, além de dar o barulho seco, tipo articulação. Deixa eu ver o que mais que eu posso mostrar aqui. No mais é isso. Os principais causadores de barulho é isso. O amortecedor desse carro, característica de problema nele geralmente é vazamento mesmo, ou falta de ação. Não é o caso desse aqui. Esse amortecedor tá bom. Você vê que ele não tá nem manchado aqui. E diferente do Focus, dos outros carros, ele quase não dá aquela folga lateral. Beleza? A dica é essa daí. Quem gostou, dá um joinha. Já já eu coloco outros vídeos.